senhoras e senhores do mundo cibernético, sejam muito bem-vindos a mais o meu, a mais o seu, a mais o nosso EI Games, invadindo a sua tela aqui no Space, o canal das emoções extremas, ou pra você que tá curtindo a gente através do YouTube do EI Games, vai dropando seu like, vai se inscrevendo no canal, vai deixando seu comentário, vai participando na nossa hashtag Hogwarts Legacy no EI Games, porque o programa de hoje promete, meus amigos, além da nossa gameplay, tem muita coisa maneira, bora dar uma olhada então no menu pra gente não perder tempo. Ah, os esportes agora são olímpicos, tá bom? E ainda tem gente que diz que é só um joguinho. Vamos explicar isso aqui pra vocês. E tem novidade batendo a porta. Tô falando de Resident Evil 4. Tá chegando a hora. E claro que não iríamos deixar de lado a nossa saga, a nossa gameplay de Hogwarts Legacy. Vamos juntos pela primeira vez voar! E quando eu digo voar é literalmente, tá? Porque no episódio de hoje vamos pegar a nossa tão almejada vassoura. Antes da gente trazer a nossa caixa de entrada, bora de primeira dica do password para os dedinhos inquietos já começarem a responder qual será o nosso dilema de hoje. Primeira dica tá na tela pra vocês, o Otávio Neto adora. O que que eu adoro, Zordo? Eu adoro muitas coisas, será? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete letras. Sete letras, uma única palavra, o Otávio Neto adora. O que será? Não sei. Pra participar, hashtag Hogwarts Legacy no EA Games, o primeiro que acertar aparece na nossa tela no próximo episódio. Agora bora de notícias e informações nessa bagaça diretamente da caixa de entrada. E pra gente começar com tudo, meus amigos, segura essa, né? Há muitos anos a gente vem falando disso no EA Games, já foi pauta aqui no programa muitas vezes, mas agora é o seguinte, o Comitê Olímpico Internacional, o COI, divulgou a criação da Olimpíadas de Esportes. Agora eu quero ver gente dizendo que é só um joguinho, que não é esporte e tudo mais, né? O COI divulgou que o campeonato conta com disputas aí no automobilismo, como o Gran Turismo, dança, por exemplo, com o Just Dance, vai ter tênis também e muito mais em outras modalidades esportivas, principalmente nos jogos que são simuladores. O nome oficial do evento é Olympic eSports Series e teve início oficial nessa última quarta-feira, com as rodadas de qualificação. As finais estão marcadas para acontecerem entre os dias 22 e 25 de junho em Singapura. É um baita passo, né, para a comunidade gamer, só reforça aí a seriedade do cenário, da profissão, do ofício dos atletas de eSports. Gostei da atitude do COI, hein? Mais novidades a gente traz aqui no EA Games. Agora vamos falar de coisa boa, vamos falar de Resident Evil 4 Remake, que tá chegando. E eu tenho boas notícias pros corajosos fãs de plantão. O co-diretor do remake disse que o jogo vai ter uma experiência mais imersiva, mais assustadora. Inclusive temos novas imagens aí de gameplay que foram divulgadas, né? O Yasuhiro Ampo, ele falou que a equipe buscou aprimorar a atmosfera, sendo fiel ao jogo original, mas expandindo, trazendo ainda mais sustos, mais medo dentro dessa ambientação. E aí, meus amigos, isso te deixou mais empolgado? Te deixou com mais medo? A mim sim, né? Porque eu gostei mais dos novos personagens, aliás, os velhos personagens com uma nova feição, né? A realidade é que tá tudo muito pronto e eu tô contando os dias pra esse jogaço estrear aqui no EA Games. Ele chega no final desse mês, no dia 24 de março, um clássico repaginado. Agora chega de conversinha, chega de lero-lero, chega de falação, hora de ação nessa bagaça, hora de Hogwarts Legacy no EA Games, exatamente de onde paramos. Bora playar! Muito bem, senhoras e senhores, estamos de volta ao universo mágico de Hogwarts Legacy com ele, né? O novo dripado Robisney, o Cinzel, trazendo partindo aqui, ó, deixa eu vir na luz, olha lá. Olha o novo chapéu dele, nova roupa, novo outfit de Robisney, o Cinzel. Quem acompanhou a nossa live ontem no canal do EA Games do YouTube
viu a nossa saga, né? Jogamos bastante. Aliás, uma novidade pra você que é fã do EA Games. Toda quinta-feira agora tem live. Live com gameplay inédita, assim como a gameplay de hoje também será inédita, então não tem mais essa do programa gravado na quinta pra rodar na sexta, nada disso, beleza? Já vai participando hashtag Hogwarts Legacy no EA Games, e o programa de hoje tem tudo pra ser especial, porque me parece, tá, que vamos pegar a nossa tão almejada, tão querida, tão maravilhosa vassoura, tá? Porque, olha lá, a gente tem que ir pra aula de voo com a Madame Kogawa, vai repassar os fundamentos de voo em vassoura e além também de algumas manobras. Então, hora da gente voar, queridinhos. Vamos pra cá, ó, pegar a viagem diretamente pra essa parte aqui de Hogwarts. E partiu aula de voo. A gente vai voar à noite, irmão? Não é perigoso, não? Vambora, né? Fazer o quê? Ah lá, amanheceu, ó. A gente dormiu aqui no jardim. E bora iniciar a missão. Pegue uma vassoura e vamos começar. Pegue uma vassoura e vamos começar, hein? Olha a nossa Senhor roupa. Senhor Platão, sua atenção, os por rebeldes. Favor. Desculpe, Madame Kogawa. Pessoal, temos uma novidade na aula de voo. Deem as boas-vindas. Olá. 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 O objetivo de hoje é lembrá-los como se manobra uma vassoura de maneira segura, pois o voo é, acima de tudo, um meio de transporte. Receio okay. que alguns tenham se esquecido. Mergulhos, giros e acrobacias não serão ensinados, muito menos tolerados na aula. Vamos deixar isso para jogadores profissionais de quadribol, como os do Toyohashi Tengu. Não é fã, pelo visto. Agora, vamos ver se todos continuaram Nosso praticando chapéu vai voar, durante será? As férias de verão. A quem precisar de um lembrete, aproxime-se da vassoura, diga suba em alto e bom tom, depois passe a suba. Perna por cima dela e acomode-se no assento. Suba! Obrigada. Agora, são vocês. Não me parece muito suba, confortável, suba. Né? Suba, vassoura idiota esfarrapada. Ó a luvinha. Suba. Mantenham uma perna de cada lado. Nada de sentar de lado. Um simples vento é capaz de derrubar vocês. Se ouvirem meu apito enquanto voam, desçam imediatamente. Foi por isso que eu fiz as missões principais logo, né? Pra gente poder justamente pegar Vamos a vassoura, lá. Ó. A primeira Sobe, aula desce. Será voar por cada aro no pátio. Tenham cuidado. As vassouras pertencem à escola. E quero que sejam devolvidas intactas. Tô pegando o jeito. Excelente. Como é que acelera? Quero dar o dash. Muito bem. Agora que já conhece sua vassoura, vejamos como você se sai em um exercício mais avançado. Vamos? Bora. Bora, Kogawa. Os próximos aros farão você voar ao redor do terreno para um desafio maior. Ah, aqui tem velocidade. Que vista. Toma que é o pai. Olá, que belo dia para voar. Não foi tão ruim. Foi. Uiha! Minha velha casa de barcos. Pô, isso aqui é realizar é um sonho, você tá? Não ter cruzado o lago no primeiro ano. Que é isso, irmão? Imagina jogar isso aqui no VR, mano. Suba, Rubisney, o Cinzel. Vai, moleque. Nosso morador aquático gosta de aparecer de vez em quando. Pô, belo momento pra ele aparecer, né? Tô voando Consegui. Pra cacete, hein? Mas ó. Horrível isso. Uiha!
Muito bem. Essa vassoura é meio descontrolada, hein? Podia botar um aerofólio nela aqui. Sabe, vi você voando pelos aros. Parece que sabe usar muito bem aquela vassoura empoeirada da escola. Acho que você já pode encarar uma coisa um pouco mais desafiadora. É. Mas estou me precipitando. Nos conhecemos na sala comunal. Sou Everett Clopton. Que tal se juntar a mim numa aventura nas alturas? Doidão, vou te dar um couro, hein? Gostei da ideia. Impossível recusar. O que você tem em mente? Vambora. Um pequeno desvio, digamos. Vem comigo. O tour já vai começar. Pode me acompanhar. Agora estamos sobrevoando parte de Transfiguração. Lindo como sempre. Tomara que o diretor não esteja apreciando a vista da janela. O que é, doidão? Ah, tá. Aquilo ali é pra... É incrível ver tudo aqui de cima, não acha? Bati. Calma aí, meu irmão. Por aqui. Não acelera, não. Se tu acelerar, tu não vai sair daí, cara. Ele não passa por baixo. Achei que ele pudesse entrar. Deixa eu voltar, vai. Não! Voltei. Tá. Pequeno acidente de percurso, tá? Os jardins estão mais à frente. Ah! E as janelinhas da sala comunal da Lufa-Lufa. Sempre achei que parece uma prisão. Bora. Tão rápido. Não erro mais, hein? Coisa feia, hein? Comprou a carteira? Aqui vai uma ótima dica. Incline-se pra frente pra ganhar velocidade. É útil na hora de escapar de situações difíceis. Ó, L2 dá um impulso, ó. Agora sim! Tem certeza de que não é metade hipogrifo? Ali está a famosa ponte. Imagina só quanta magia deve ser necessária para sustentar. Quero ela. Jogar um quadribol, irmão. E o corujão? Um belo exemplo de arquitetura, não acha? Olha que lindo. Dicas, cara, de voo e umas voltas por Hogwarts. Que passeio excelente, Everett. Ó, tem o nível de vida da vassoura ali do lado também, ó. Nível de saúde dela. O assovio da Kogawa. Nosso passeio terminou. Melhor voltarmos logo. Pô, que momento mágico, cara. Apesar de eu ter dado uma vibração ali atrás, parece, cara. Parece que ela já dispensou a turma. É melhor não atrapalhar as vassouras. Desmonte aqui. Uiha! Pô, não queria pousar, não. Sacanagem. E onde é que vocês estavam? Professora, estávamos tentando praticar mais um pouco. Vocês vão perder muitos pontos por não seguirem as minhas instruções. Não faça isso. Senhor Clopton, estou decepcionada. Você está nessa aula porque... Porque ainda não está respeitando a si mesmo, ou melhor, a sua vassoura. Mas, professora... Chega! A aula está encerrada. Esculacho, tá? E quanto a você... É melhor usar o bom senso no futuro. Sim, senhora. Entendido. Anime-se. Você voou muito bem. Mais ou menos. Desculpe pelo problema com a Kogawa, mas você tem que admitir que a vista valeu a pena. Ah, com certeza. Não me arrependo. Valeu a pena perder alguns pontos da casa pelo desvio. Você parece confortável na vassoura. A gente tá muito rebelde. Com um modelo chique, aposto que superaria a Imelda. Ela é a favorita da Kogawa. Eu também daria uma lição nela se tivesse uma vassoura. Detesto ter que devolver depois da aula. Acho que eu tenho que comprar uma vassoura, então. Se você puder, compre. Eu queria uma. Vou comprar. Sugiro que visite o Albie Wicks na Gira Tranco em Hogsmeade. Ele sempre quer testar modelos novos. Vou ficar de olho em você lá em cima. Ok, vambora. Então vamos ver se a missão vai... Olha lá. Conclua missões principais 6 de 6. Aula de voo concluída. Desafio concluído. Chegamos a level 11. Isso significa que dá pra gente usar um novo equipamento aqui, ó. Deixa eu abrir. Tem um equipamento aqui que é só no level 11. Eu não lembro se é chapéu.
Não, esse chapéu aqui a gente tem que identificar ainda, né? Lá na sala precisa. É, eu acho que é um óculos, talvez. É esse aqui, ó lá. Óculos de proteção azuis. E vai dar 22 de defesa, né? Equipei. Esse aqui a gente pode vender, né? Então deixa aqui nos equipamentos. Pô, não mudou nada ali, né? Vamos comprar uma vassoura? Ó, chegou um correio coruja ali pra gente. A sala precisa. A professora Weasley me pediu para encontrá-la no corredor do sétimo andar da Torre de Astronomia. É um lugar estranho para nos encontrarmos. Nas sombras da galeria subterrânea. Provavelmente encontrarei Sebastian no lugar de sempre, perto da sala de aula de defesa contra as artes das trevas. A gente vai aprender o confringo. Aqui a gente vai aprender feitiço de conjuração, evanesco e feitiçaria de conjuração. Deixa eu dar uma olhada aqui, porque a gente tem outras side quests, né? A tarefa do professor Sharp, ó. A gente precisa obter uma poção de foco e poções máximas de Eldurus. Usar elas ao mesmo tempo. E o clube de varinha lá pra enfrentamento, né? Ó, primeira prova do guardião. Encontre-se com a professora Weasley no corredor do sétimo andar. Aprenda a maldição de Sebastian. Então a gente precisa fazer as duas paradas aqui, né? Deixa eu comprar a vassoura antes, cara. Deve ser lá em Hogsmeade, né? Já que a gente comprar uma vassoura em Hogsmeade. Cadê? Loja de vassoura. Não tem loja de vassoura? Aqui é o que, ó? Ninhadas e bicadas. Loja de suprimento para criaturas. Trapo belo mágico. Loja de roupa. Aqui é pra gente cortar o cabelo. Aqui é o três vassouras. É a hospedaria, né? É o bar. Restaurante. Itens esportivos. Aqui, ó. Modelos de vassouras. Definir o destino. Então vamos viajar pra cá. Eu não esqueci. E vamos comprar a nossa vassourinha, nossa Nimbus. Vai ser Nimbus 2000? Já tá ultrapassada. Às vezes parece que todas... Quero a Nimbus 2023. Assim que puder. Conheço um lugar onde você pode se concentrar nos estudos, longe de olhos curiosos e distrações. Sim, senhora. Já vou, professora Weasley. Ah, um novo rosto. Perfeito. Meu irmão, você tá falando com o atleta do ano, hein? Senhor Wicks, não é? O novo MVP da temporada. Boas-vindas, Ashiratrapo. Desculpe se você veio antes e não conseguiu entrar. A loja está fechada desde a interrupção das rotas comerciais. Tive que ir até Londres para encontrar meu fornecedor. E só voltei agora. Com o estoque, ainda que bem. Que você voltou, né? Presumo que você esteja buscando uma nova vassoura. Tem algumas Yule Weavers disponíveis. Ember Dash, Silver Arrows... Wind Wisps também. Não importa qual vassoura você escolha, você ficará feliz. São excepcionais, tanto em qualidade quanto em desempenho. Agradeço pelo seu tempo, problema de rotas comerciais. Não, vou olhar um pouco, agradeço. É uma grande variedade de vassouras. Vou dar uma olhada, obrigado. Tá, a gente tem que escolher Como a nossa vassoura. Posso lhe ajudar hoje? Ah lá, aqui a gente tem a Ember Dash. Né? Custa 600 moedinhas. Vassoura perfeita para os impetuosos. Pensei que fosse intempestuosos, né? Aqui a vassoura da casa de Hogwarts. Uma vassoura encantada para celebrar o orgulho. Vamos dar uma olhada nas vassouras. Esse item ó. É da mais alta qualidade. Essa é a Ember Dash, né? Parece ser mais veloz. Essa é da casa de Hogwarts, para os mais tradicionais. Essa aqui é a Moon Trimmer. Esse item é da mais alta qualidade. Não gostei dela não, hein? Achei feiosa. Essa aqui é a Wind Wisp. Esse item é da mais alta qualidade. Leve toque. Com toque leve, literalmente. E temos essa aqui, ó. E o Weaver, confortável, rápida, com designer entrelaçado exclusivo. Cara, esse eu gostei item mais é da Ember alta Dash, qualidade. Hein? Olha a Ember Dash aí, ó. A
Achei a mais legal, cara. Vou comprar uma Ember Dash. Garanto que você vai se impressionar com essa vassoura. Vamos vender o item aqui, ó. O que, que é isso aqui? Item de cabeça não identificado. A gente tem que identificar essa parada. Vamos vender o óculos antigo. Esse Pronto. Foi um bom negócio. Compramos nossa vassoura, irmão. Obrigado pela visita. Espero que qualquer vassoura certamente será melhor do que as vassouras da aula da Kogawa. Mas todas elas têm suas limitações. Você parece alguém que gostaria de voar com, digamos, alguns aprimoramentos. Sim. Estou ouvindo? Sabia que estava certo a seu respeito. Você vai aprovar o desempenho de qualquer vassoura em baixas altitudes. Mas talvez você perceba que a velocidade tende a diminuir conforme você sobe. Acho que posso consertar isso. Por favor. Tenho algumas ideias de encantamentos ou melhorias, se preferir, que podem elevar o desempenho de qualquer vassoura. Queremos, né? Preciso de alguém para voar e trazer de volta as informações de que preciso para aperfeiçoar as melhorias. Missãozinha secundária para ele. Outra aluna de Hogwarts, a Imelda Reyes, está usando circuitos de voo abandonados para provas de tempo. Menina esperta. Um cenário ideal para coletar estatísticas de voo. Se você competir e vencer com o melhor tempo, volte e fale comigo sobre o desempenho da sua vassoura. Vamos fazer isso agora, cara? Eu poderia finalizar minha primeira Dedicar melhoria. Dedicar o episódio de hoje ao voo. Diz? Beleza, vale a pena. Parece interessante. Vou ver o que eu posso fazer. Obrigado. Vai valer a pena. Será que Se estiver certo, rápido? A nova melhoria deve aprimorar todos os aspectos das vassouras. E posso te dar um desconto. As provas de tempo também devem ser divertidas. Vá até o campo de quadribol e procure a Imelda Reyes. Sim, senhor. Beleza, Avise-me vamos lá. Avise-me quando você bater o tempo da Imelda. É proibido voar em Hogsmeade e em algumas outras áreas. Tá. Eu admiro o entusiasmo do Sr. Wicks. Vamos lá, então. A gente tem que ir em Hogwarts. A gente tem que ir pro quadribol. Eu acho que a gente não tem... Já tá rastreável. Dá pra gente voar aqui pra fora, ó. Aqui fica mais perto, né? Tá, vamos viajar pra lá. E aí vamos atrás da menina lá pra gente fazer essa missão. Depois a gente faz a missão principal. Como é que eu pego a vassoura, mano? É por aqui? Nas poções? Ah, ó. Pronto. Já vou voando, meu parceiro. Quanto mais alto, melhor. Não vejo a hora de ir. Dá licença aí, meu parceiro. Ah, pra começar, se o Black não tivesse cansado. Já descobri como é que faz. Você aí, Corvinal! Ih, minha filha. Qual é que é? Eu tenho que descer da vassoura pra falar contigo? Parar dessa aqui em cima. Ok. É aqui que o pai vai brilhar, hein? Campão de... quadribol. Imelda Reyes? Albie Wicks me mandou. É mesmo? Aposto que ele ainda tá ajustando a melhoria de vassoura. Uma vez eu tentei ajudar, mas ele criticou a minha técnica de voo. E essa foi a gota d'água. Que audácia. Por que ele quer te arrastar pra essa bobeira de testar vassouras? Até onde eu sei, você mal começou a voar. Pois é. Ele ficou sabendo da sua exibição na aula de voo com o Clopton? Ele viu minha capacidade de voo, minha querida. Parece que tá com inveja, hein? Alguém está com inveja do meu talento com a vassoura. Eu? Capitã do time da Sonserina? Com inveja? Lá, like, hein? Todo mundo sabe que essa aula é pra iniciantes, encrenqueiros e babuínos bobocas. Mas por algum motivo, agora acham que você é concorrência. Preciso mudar isso. Talvez eu seja concorrência. Você nem é da Sonserina. Poderia ser muito bem um aborto inútil.
Já chega disso. Ele é capitã do time da Sonserina. Só tem um jeito de saber quem voa melhor. Tem um dos melhores tempos nesse circuito. Quero ver você superar. Sonserina contra Corvinal. Vamos. Olha, por que não? Posso bater seu recorde. Eu tô doida pra ver você perder. Cadê o circuito? Bora. Bora. Isso. Ai, ai, ai. Peguei o bagulhinho não, mano. Ah, o bagulhinho da velocidade. Deixei o aro pra trás. Tô ficando mal demais. Acho que eu já tô batendo ela mesmo assim, né? Consegui. Ah! Vai, cara. Não. Esse reverso é muito ruim. Melhor tempo é 2:20. Vou bater. Esqueça tudo. Muito botão pra apertar ainda. Não tá natural. Meu voo, saca? Ai. Um circuitinho maneiro, tá? 1:13. Ai. Oi. Que divertido. Apelou. Ah, não peguei. Ainda dá, hein? Ainda dá pra sonhar, hein? Se você puder. Vai, tá pegando o jeito. Acelera, moleque. Acelera, Robinei. Sucesso. Já bati o tempo dela. Já bati o tempo dela. Easy peasy lemon squeezy, né? Pô, errei pra caramba ali, deixei um aro pra trás e bati o tempo dela. Ô, Dona Imelda, vem cá. Isso não... Você deve ter trapaceado. Tá, você venceu. Não pense que acabou. Não dá pra determinar a habilidade em uma prova só. Um voo pitoresco. Minha vitória teve um impacto. Né? Você não é tão ruim assim, mas ainda precisa provar o seu valor se quiser ganhar o meu respeito. Tá, tudo bem. Não quero seu respeito, não. Não quero respeito de alguém como você. Que só sabe Marrendo. Insultar as pessoas. Isso aí. Vocês precisam deixar de ser tão sensíveis. Enfim, eu tô indo pro próximo circuito. Fica perto de Irondale e é bem mais desafiador. Você pode refazer esse circuito pra treinar. Basta olhar no pódio, onde tá a classificação. Você pode conferir seu tempo e começar a corrida. Na próxima, vou saber se sua vitória foi mais do que sorte. Enquanto faremos um favor pro Albie Wicks. Melhores. Boa. Retorne ao pódio para desafiar pilotos. Ó, o pódio é ali, né? Beleza. Reencontre Albie Wicks. Vamos voar pra lá? Na verdade, vamos viajar pra lá, né? Não, é Hogsmeade mesmo. Aqui, ó. Vamos pra essa chama aqui, que é do ladinho. Vamos falar com ele, ele vai botar uma melhoria na nossa vassoura e aí sim a gente vai lá falar com a professora Weasley. Beleza? Ó. Se você não visualizar... É aqui, né? Meu parceiro, é o seguinte... Ah, você voltou! Espero que traga notícias. Foi muito fácil. Sr. Wicks conseguiu estabelecer um recorde. Sr. Wicks, consegui estabelecer um recorde com a minha vassoura. Incrível! A senhorita Reyes deve ter se espantado. Então, o que achou da vassoura? Ela estava um pouco alvoroçada e queria pegar velocidade, mas voou bem. Digamos ela que ela desviava um pouco para a esquerda em algumas curvas. E eu ouvi um barulho estranho quando mergulhei. Ah, obrigado. Era o que eu precisava saber. Tem que fazer a cambagem. Ficou puxando, né? Vou trabalhar nisso agora mesmo.
Até os críticos vão ter que admitir que meu trabalho sempre teve potencial. Fazer um balanceamento, né? Não vejo a hora de saber Quero mais. Muito saber um mais. Estou com um ótimo pressentimento sobre essa melhoria. Garanto que vai gostar. Te aviso em breve. Valeu, meu parceiro. Como resolver o problema da altitude em relação à velocidade? Ele não deu nada pra gente, né? Tá bom, ok. Vamos lá na senhora Weasley. Em Hogwarts. É aqui? Aqui é do Sebastian. Tá, vamos lá na sala precisa, né? Exatamente aqui, ó. Viajou pra sala de feitiço. Na sala precisa a gente pode ver qual é daquele chapéu também, né? Deixa eu rastrear a missão dela. Que aí eu vejo pra onde a gente tem que ir. É subindo, velho. Conforme eu imaginava, né? E aí, champs? Hashtag Hogwarts Legacy na eGames. Dicas do password inédito aparecendo aí na sua tela, hein? Bora. Professora Weasley? Ih, desapareceu. Mistério. Num lugar longe de olhos curiosos. O mistério da semana. Barbas de Merlin. Vejo que não perdeu tempo. Muito bem. Vamos? Depois da senhora, professora. É pra já. Que lugar é esse? É a sala precisa. Só aparece para quem realmente precisa dela. E eu tenho precisado, normalmente, viu? Um aluno pode acabar se deparando com a sala por acidente. Mas isso é raro. Minha intenção era apenas sugerir como encontrá-la, passando por aquela parte da parede enquanto se concentra no que precisa. Mas você conseguiu revelar a sala por conta própria? Já que estou aqui, melhor aproveitarmos a ocasião. Bom, onde está o Dick? Deve ter ido na frente e nem... Revelio. Dick, professora. O elfo Revelio. Doméstico com quem eu conversava no seu primeiro dia de aula. Achei que ele poderia te ajudar a usar a sala quando encontrasse. Não vou passar por cima dessa bagunça nem morta. Faça um reparo. Essa é a oportunidade aí. Perfeita para lhe ensinar Evanesco, o feitiço de desaparecimento. Melhorou, você pode hein? lançar Evanesco para fazer certos objetos desaparecerem, como cadeiras e outras coisas da sala. Sugiro que pratique os movimentos da varinha antes de tirar as cadeiras do caminho. Passa call, vai. Evanesco, hein? Rapaz, faz bastante curva, hein? Evanesco. Gente, isso é difícil, hein? Fazer as coisas aparecerem, né, pra qualquer um. Agora, cadê o Evanesco? Esse aqui, né? Vou botar no lugar aqui do Espelharmos. Naquelas cadeiras. Excelente. Note pô, que agora gritou, você Evanesco. Possui uma pedra da lua. Discutiremos suas aplicações depois. Vamos pô, em frente. Várias. Peguei várias já, filho. As barbas de Merlin? Cadê aquele elfo? Isso é... Céus! Minha ah, bolsa esperei velha. Você aqui um tempão. Acho nunca que sua atividade tinha mais parar. Centímetros do que imagina. Avise-me quando quiser tentar nos aqui. Encontrar de novo atenciosamente. Vou dar uma espiada por aqui.
Assim, você fica com algum tempo para explorar até encontrarmos o Dick. Sim, professora. É para eu dar uma explorada, é isso? Explore a sala precisa. Não pode fazer silêncio? Tem... Bauzão. Tem que puxar ele. Tá aqui. Ah, mas aí é pra subir aqui, ó. E aí sim, pegaram um baú de verdade da veste seda esmeralda. Deixa ser por aqui. Ah, não, por aqui ele não sobe, ele só desce. Cafezinho. Dá pra passar pra lá? Tem um doidão ali, mané. Revelio. Agora é só voltar? Ah, ó. Aquil. Não consigo dar um arco naquilo ali, não? Não, caiu. Então puxar o... Será que por aqui ele sobe? É, aqui ele não sobe. Ah, é ali, ó. Calma aí, irmão. Aqui, ó. Como é que eu pego a parada lá em cima, irmão? Levioso! Aqui, ó. Ele não puxa o saco. Levioso! Aqui, ó. Agora veio, né, neném? Agora você veio, né? Ó, um chapéu de palha. Vamos dar uma olhada nos equipes aqui, ó, pra gente ver o que, que dá pra gente botar. Essa nova veste, esse novo chapéu. Olha lá, esse aqui, cara, leve a sala precisa pra revelar especificações. A gente tá na sala precisa, mas deve ter algum lugar, né? Ó, vou botar esse aqui que aumenta a nossa defesa, tá? Equipa. Chapéuzão de palha, moleque. Equipa. Ó. Fiquei brabo. E aqui tem um novo, uma nova veste. Ué, que é a que a gente tá usando, no caso, né? Ó, esse aqui é lendário. Leve a sala precisa pra... A gente vai descobrir ainda que lugar é. Achei que fosse essa. É traje que a gente pegou? O que que ele pegou ali, cara? Luva? Mas também precisa ser identificada. Bora. Espero que isso não seja muito instável. Invasão! Acudam! Revelio. Não, não. Isso não ajuda em nada, sua lata velha inútil. Qual é, doidão? Dá pra passar pra lá, não? Revelio. Cheio de baú aí, hein, nos arredores. Como alguém além de um elfo doméstico consegue já andar por aqui? Já ataca a rinite, né? Imediatamente. Olha tudo, Revelio. Cara. Sai jogando altos revelio aqui, ó. Era um pomo de ouro? Cachecol lavandário. Era um pomo talvez de ouro. Talvez deva convocar. Vamos ver esse cachecol qual é dele. Pior. Pior. Então vamos usá-lo. Instintos e descobrir. Aqui, ó. Thank you.
gente vai conseguir passar aqui. Revelio. Não tem nada nessa sala. Qual o motivo da gente entrar aqui, hein? Peraí. Uma outra sala ali, mano. A gente tem que passar pro lado de cá. Talvez... Não sei se a gente vai dar uma volta ali. Se a gente consegue pular aqui, ó. Tá aqui, ó. Acho improvável, né? É, ele não pula aqui, não. Consegue ele dar essa volta. Tomara que o elfo doméstico consiga nos encontrar aqui. Revelio. Tá vendo? Tem muita parada lá dentro, cara. Se eu puxar esse aqui. Aqui, ó. Se for por dentro aqui... Que doideira, cara. Se eu mandar um Leviosso ali, não vai adiantar muito. Leviosso! Soltei as paradas todas. Volta aqui. Aqui. Acho que dá pra eu abrir por aqui, tá vendo? Madeira maldita! Se eu fizer isso aqui desaparecer, não dá, né? Deixa pra lá, cara, senão a gente vai perder muito tempo aqui. Mas deixamos um baú ali que parece ser valioso pra trás, né? Bora! Tem chama de flu aqui, hein? Olha o duende aí, ó. Encontramos o bagunceiro. Cuidado! Aí está você. Espere bem aí. Dick vai até você. E aí, seu Dick? Olá. Ah, Dick, estávamos procurando você. Ah, perdão, professora Weasley. Dick estava conferindo o que apareceu na sala desde que Dick esteve aqui pela última vez. Essa é a pessoa? Exatamente. Dick está honrado em conhecer você. Dick é meu amigo desde quando Prazer, ele estava Dick. No segundo ano. Nós descobrimos esta sala juntos. Falei de você pro Dick. Acreditamos que possa tirar proveito dessa sala assim como eu fiz. Dick, poderia fazer a gentileza? Claro, professora Weasley. A sala precisa sempre terá tudo o que os apanhadores precisam. Não é possível localizá-la, por isso não aparece nos mapas. Muitos a encontram por engano. Dick já viu estudantes que precisavam de mais frascos para poções encontrarem uma sala cheia deles. Parece que você a conheceu na forma da sala de objetos escondidos. É por isso que o nome é precisa, né? Vai te dar Eu estava você pensando necessita. Em um lugar longe de olhares curiosos. Esse chapéu de palha ficou melhor, cara. Perfeito. Isso Quanto mais explica escroto tudo. A gente deixar o que eu Rubinei preciso melhor. É de um lugar onde eu possa colocar as tarefas escolares em dia sem distração. Então é exatamente isso que a sala irá oferecer. Agora é hora de focar no que você precisa. É só fechar os olhos.
Imagine a sala exatamente como você precisa. A sala cuidará do resto. Eu queria ter isso, uma sala precisa em casa. Imaginar como que eu quero um novo estúdio do E-Games. O que vocês imaginariam para uma sala precisa? O que vocês necessitam, hein? Dá o papo aqui nos comentários ou na hashtag, que eu vou ler depois. Difícil, né, pensar rápido assim. Qual seria a sua sala dos sonhos? Você conseguiu uma bela tela para trabalhar? Estou curiosa para ver o que vai fazer com o espaço. Ah! Parece que a sala providenciou uma mesa de descrição para você. Excelente! Ela pode identificar roupas incomuns. É sempre bom conhecer os efeitos das coisas que vestimos. Tá, ó. Você desbloqueou a mesa de descrição. Use-a para revelar as propriedades mágicas de qualquer equipamento não identificado. Agora sim a gente vai conseguir identificar aqueles equipamentos lá, ó. Ah, ele faz tudo automático, cara. Ó, então as luvas de xadrez e o chapéu de feiticeiro, você ele é melhor do que a gente tá usando. Tá? Vamos aqui no equipamento. Ó, luvinha nova. Equipa. Olha o nosso ataque, como é que tá ficando, cara. Bem legal, hein? E qual era o outro? Chapéu, né? Ah, ó. Blindagem do Protego. Reduz o dano causado por Bruxo das Trevas. Ele ainda é mais caro. Aumenta também nosso poder de defesa. Esses dois aqui a gente vai vender depois. Durou pouco, né? A saga do chapéu de palha. Acho que de resto foi tudo, cara. Ó, óculos a gente só tá com um traje aqui. A gente só tá com esse mesmo. Ah, aqui, ó. Aqui brotou um novo. Que é uma capa de runas elegantes lendária. Acolchoamento. Reduz dano causado por trasgos. Essa é carinha, mas ela reduz o nosso ataque em 1. Então não vou usá-la não, cara. A gente pode vendê-la por 200 moedinhas. As peças de roupa que precisam ser identificadas. A mesa será um recurso inestimável. Pipoquinha? Professora, já terminei aqui o meu rolê. Imagino que a mesa de descrição vai ser muito útil. Mas agora tá combinando o chapéu. Né? Espero que faça bom proveito dela. Agora, vou te ensinar um pouco mais sobre conjuração. A sala nem sempre vai providenciar tudo o que você precisa. Conjuração? Sim, a magia de criar ou conjurar objetos. Ótimo. Vou lhe ensinar. Tô ficando muito poderoso, hein, cara. Vamos lá, feitiço de conjuração. Feito. Bem, ao conjurar objetos mais complexos, você precisará do que chamamos de feitiçaria. Não é tecnologia. São como receitas. Feitiçaria. Elas listam os ingredientes ou recursos necessários para conjurar um determinado objeto. Creio que você comprou alguns para uma estação de poções e mesa de plantio na Tomos e Pergaminhos em Hogsmeade. Eu fiz isso. Claro. Onde encontro os recursos que preciso? Você pode obter recursos como a Pedra da Lua nas Terras Altas. Já peguei vários. Mas é muito mais seguro e prático comprá-los. Eles também podem ser coletados ao fazer objetos desaparecerem na sala, como aquelas cadeiras. Na verdade, você já deve ter recursos suficientes. Entendi. Posso recuperar recursos fazendo alguma coisa que já conjurei desaparecer? Pode sim. Bom saber, hein? Bem observado. Por que você não experimenta? Pode conjurar a estação de poções e a mesa de plantio. Puxa, você já deve ótimo. Saber como funcionam, pois se parecem com as que você usou na... para estudar plantas mágicas e preparar poções durante as aulas. Vamos lá, o feitiço de conjuração, nova magia desbloqueada, conjure uma mesa de plantio. E conjure uma estação de poções. Então a gente tem que abrir aqui os nossos feitiços. Tá aqui, ó. Tá aqui no cantinho. Vou conjurar
Estação de poções científica pequena, de poções botânicas. Ó. E a gente pode botá-la aqui, ó. Cara, que maneiro. A gente vai brincar de The Sims aqui agora, né? Você pode girar o objeto, tá vendo? Botar de lado pro outro. Feito. Agora, na verdade, eu quero essa aqui, filho. Vai ficar uma do ladinho da outra, ó. Encostadinha na parede, ó. Ué, não posso botar? Eu tenho pedra da lua, cara. Por que que eu não... Ah, limite de estação de poções, um de um. Agora que eu vi. Pô, esculacho, né? Vou fazer de cultivar planta. Plantio científico de vaso pequeno. Plantio botânica. Plantio eclética. Acho que só muda a mesma... Todas têm a mesma função, né? Uma é gótica. Vou botar gótica. Não, gótica não. Qual que é mais bonita aqui, ó? Essa aqui tá mais bonitinha. Combina mais, né? Então vamos girá-la aqui, ó. Deixá-la aqui nesse cantinho. Mais... Não, mais pra cá, querido. Aê, agora sim, hein? Bom trabalho. Pode usá-la sempre que precisar cultivar plantas ou preparar poções. Supondo, é claro, que você tenha coletado sementes ou ingredientes necessários em Hogsmeade. Uma mesa de descrição, ou nos arredores do castelo. A gente já tem uma ali, ó. Mesa de descrição já tem uma, não precisa. Feito. Dick estará aqui para responder às suas perguntas. Beleza. Não subestime o conhecimento dele. Jamais. O cara é brabo. Agradeço, professora. Vou falar com valeu Dick demais. Caso precise de alguma coisa. Agradeço. Boa sorte. Vou ficar Vou um pouco mais caso agora. Queira aprender outro feitiço de transfiguração para usar na sala. Boa. Então, ó, missão concluída e coleção atualizada com retrato dos bruxos, luminária de piso autônoma, tapetes médios, sala precisa estar pronta pra gente. Coleção atualizada também com cadeiras, mesas pequenas, espelhos e por aí vai, né? Conclua missões principais, agora 1 de 8. Vamos fazer aqui um plantio de quê? Folhinhas de díntamo. Malvadoce não, né? A gente precisa comprar essas sementes. A gente só tem de dítamo. Deixar ela aí. Com ela dá pra gente fazer... composteira de esterco. Mas eu acho que ela é usada na poção lá também do... Wingenweld, né? Ó, dá pra gente fazer a poção de... Não, a gente tá sem ovos de cinzal. Sem semente de Descurainia Sofia. Mas a poçãozinha restauradora de vigor dá pra fazer, ó. Em 13 segundos fica pronta uma garrafinha. Ela vai enchendo ali em cima, ó. Esse losango rosa. Lilás. E aí fica pronta a nossa poção, ó. Ligamos. Vou fazer mais uma? Não. Vamos, só tínhamos uma folha de dítamo. Fala com a professora, então. Tudo pronto para a próxima lição, professora. Muito bem. Primeiro, você vai precisar de Pedra da Lua. Você pode conseguir um pouco fazendo itens da sala precisa desaparecerem ou pode coletar com muito cuidado nos arredores de Hogwarts. Volte aqui quando tiver coletado bastante para darmos início à lição. Ah, já tem, pô. Eu posso falar com ela de novo? Decoração de interiores. Estou com a Pedra da Lua que pediu, professora. Ótimo. Então vamos dar início à sua lição. Você pode conjurar mais do que mesas para poções e herbologia. Usando conjuração, você pode decorar este lugar como quiser. Por que não brincar tenta de com o chão agora. E as paredes? Decorar o chão e as paredes. Vambora. Conjure decorações de parede.
Aqui tem uma parede em branco, ó. Vazia. Tá lá, ó. Tapetes, não. Decorações para a parede. A gente tem espelhos. Ou aqui, ó. Obras de arte. Será que isso conta? Vamos fazer a da parede que ela pediu, né? Depois a gente vai, mete essa. Um espelho. Oval, retangular ou alado. Vamos aqui no longo, ó. Mete um espelhinho aqui. Vai ficar muito alto pra gente se enxergar, né? Mas tá bom. Espelhinho. Ó. Vamos botar uma obra de arte. Isso aqui é o quê? Decorações, tá? Esse belo quadro do bigodudo aqui. Pô, não cabe mais nada ali. Sacanagem. Deixa aqui, está lindo, hein? Pronto. Esse quadro aqui, ó. Que aí assim cabem dois, né? E aqui mais um. Ah, já foram todos, né? Tá isso doidão com a bola aqui, ó. Pronto, nossos quadros estão prontos. Agora decorações. Uma estátua. Candelabro. Deixar esse gótico aqui do lado. Um outro igual aqui do ladinho também. Acho que a gente pode fazer tipo tapete, né? Assentos. Esse azulzinho aqui tá bonito. Pronto. Aqui. Deixar um aqui também. Pronto. E agora um belo de um tapete, né? Esse azulzinho aqui, ó. Bom trabalho. Podemos continuar? Outro aqui, ó. Caraca, cara, o jogo tem muita coisa pra você fazer, velho. Dava pra botar até embaixo, assim, ó. Deixa embaixo, assim, fica mais bonito. Pronto. Pronto, professora. Caraca, não dá tempo pra mais nada, tem que chamar o intervalo. A gente continua daqui no nosso próximo episódio, na terça-feira que vem, mas depois do intervalo tem resposta do PS hoje. Nem pensem, sai daí, o papito volta. Já, já, a gameplay hoje foi boa, hein? De volta com a E-Games nessa madrugada insana, pra você ligado no Space, pra você ligado no nosso canal do YouTube, dropa seu like, participa na hashtag, encaminha pra galera esse nosso programa. Vamos pra resposta do password então, que a gente ficou devendo, né? Tá na tela aí pra vocês, ó, dicas liberadas. O Otávio Neto adora, tem Hogwarts Legacy, não é uma pessoa, é muito útil, ajuda no loot. Essa última dica aí deu pra matar a charada, né? É o Revelio, Zordinho. Pode botar aí, ó. Ah lá! Tem usado demais. Na gameplay de hoje usei muito ali na sala precisa, né? É a magia que nos faz ver o que tem pela frente, né? Itens. E se todo jogo tivesse um Revelio, nossa vida seria muito mais fácil. A verdade é essa. Se você foi o primeiro a acertar, você aparece aqui na nossa tela no próximo episódio. Assim como ele, ó. Caraca, no caso eles! Foram
três acertadores. Isso nunca aconteceu antes, hein? Algo inédito aqui no programa. Chupa, Zordon! Um abraço pro Renan Justino, a Laura Justino e o Cláudio Augusto Costa Menezes. Olha, são até acertadores diferenciados, né? Não foi o Juninho, não foi a galera que normalmente acerta, ó. Eles três acertaram juntos o Pessoa, que era Mandrágora. Então, obrigado aí pela participação. Tamo junto, galera. Curti demais, hein? Curti demais. Fiquei feliz. Feliz e contente. Um ótimo final de semana pra vocês. Não há tempo pra mais nada hoje. Joguem bastante, se divirtam, descansem, pratiquem exercício, bebam água, né? Hidratem-se. E até a próxima. Beijo nas crianças, tchau e benção, é Game Over. E eu fui. Tchau, tchau. Game Over.